Joaquim Barbosa fará muita falta no Supremo Tribunal Federal. O que, que o senhor acha que marca realmente a passagem dele? A coragem de enfrentar a tradição de instituições públicas acomodadas no país, submissas à sua capacidade e energia de demonstrar independência na atuação como magistrado. Especialmente como relator do Mensalão, ele deixa um legado de coragem e de dignidade, de enfrentamento. É uma ruptura com um estado de leniência que provocava sempre grande indignação no povo brasileiro. Demorou muito tempo para a população do país ver na cadeia alguns dos líderes nacionais. Então, certamente, é possível que hoje alguns moradores da Papuda estejam festejando, mas certamente o Brasil não comemora a ausência de Joaquim Barbosa no Supremo Tribunal Federal.